Deus, bom dia. Vamos aplaudir Jesus bem forte, com alegria no coração. Bem forte para Jesus, as suas palmas louvando ao Senhor. Ele é digno de todo louvor, de toda adoração. Que bom estar na casa do Senhor, que bom é louvar. Podemos nos preparar para receber aquela palavra que vai mexer conosco, que vai falar o coração, que vai nos abençoar verdadeiramente. Amém, pessoal? Que o teu coração esteja disposto a adorar a Deus, a se envolver com Ele neste momento tão maravilhoso que Ele preparou para nós, né? A nossa primeira atividade hoje, eu creio, é estar na presença do Senhor. Isso é mais do que especial. E ter a honra, né, a oportunidade, o privilégio, na verdade, de poder estarmos aqui, isso faz toda a diferença, né, pessoal? Nós temos um Deus vivo que tem cuidado de nós e que com certeza vai ouvir a nossa adoração neste lugar. Amém? Eu creio que os ouvidos do Senhor estão atentos ao nosso clamor, estão atentos às nossas súplicas, Ele está ouvindo a nossa voz em adoração, em nome de Jesus. Amém? Que você possa buscá-lo verdadeiramente, tenha foco em Deus, queira mais de Deus. Busca ao Senhor e diga: Senhor, vem sobre a minha vida, derrama sobre mim do teu Espírito, eu quero estar cheio, né? Quantos aqui desejam estar cheios de Deus? Está vendo? Todos nós queremos essa presença do Senhor, a unção de Deus, o poder de Deus na nossa vida. Então que você possa buscar isso com todo o seu coração, né? Com todas as suas forças, se empenhe, se dedique neste momento, porque a visitação do Senhor vai acontecer neste lugar. Amém? E Ele vai abençoar a sua vida. Feche os teus olhos, coloque a mão no teu coração, se você puder, à altura do peito, isso em nome de Jesus, e diga para Ele o quanto você deseja estar com Ele, o quanto você deseja a presença dEle. Abra o teu coração, agradeça por este dia, agradeça pela oportunidade que Ele está dando a você de estar aqui nesta manhã. O Senhor Deus te chamou, Ele te escolheu, Ele te nomeou, foi Ele quem te levantou, te deu forças para você estar aqui hoje, para você estar diante dEle clamando, buscando. Oh, meu irmão, agora é o momento de você se envolver com Deus, é o momento de você abrir o teu coração e falar com Ele verdadeiramente. Não deixe que nada possa atrapalhar este momento especial que você pode ter com Ele. Se você por algum motivo não consegue se aproximar de Deus, peça ajuda, diga: Senhor, alguma coisa tem me impedido de estar contigo, alguma coisa tem me impedido de entrar na tua presença, mas eu quero clamar ao Senhor, porque a Bíblia diz que o Senhor, ó Pai, está, ó Deus, em todos os lugares. O Senhor, meu Deus, é onipresente, o Senhor é poderoso, ó Deus, para neste momento, Deus, vem com o teu amor, vem com a tua presença. Vem, meu Deus, com o perfume do Senhor para exalar a unção, meu Deus, e mais de ti neste lugar, pois nós queremos. Quantos querem mais de Deus? Isso, começa a clamar. Quantos querem mais do Senhor? Se você deseja mais dele nesta manhã, neste dia, é momento de você clamar por Ele. Oh, nós te adoramos, Jesus. Nós queremos, ó Deus, a tua presença. Nós queremos nos envolver contigo hoje. Ah, Pai, que nós possamos sair daqui cheios, transbordando da tua unção e do teu poder. Aleluia, isso, vai clamando, vai buscando a Deus, já nesse primeiro momento do seu dia, vai buscando a Ele, começa a buscar a edificação no Senhor. Aleluia, aleluia, Jesus, nós te adoramos, Jesus, nós nos envolvemos contigo hoje, nós queremos essa visitação. Isso, vem, Deus, vem com o teu poder. Isso, meu irmão, clame ao Senhor, é momento de você clamar, é momento de você levantar a sua voz como um verdadeiro filho de Deus. Oh, como aquele que está sedento, aquele que tem sede, aquele que está faminto, aquele que deseja, aquele que tem realmente necessidade de Deus. Aleluia, Jesus, nós te adoramos, te adoramos. Isso, vai buscando a santa presença de Deus, vai pedindo para Ele: Senhor, venha me agraciar com a tua presença. Oh, Deus, venha me abraçar, oh, Deus, com o calor dos teus braços. Venha, ó Deus, neste momento a colocar, ó Deus, sobre a minha vida, Senhor, sobre a minha vida, Deus, a tua unção. Derrama o óleo da tua unção neste lugar, pois nós queremos estar cheios de ti. Diga para Ele: derrama sobre mim o teu Espírito. Quantos aqui desejam mais de Deus? Diga para Ele: derrama sobre mim, derrama no meu coração. Isso, coloque a mão no coração e diga para Ele: derrama, Senhor, derrama sobre mim o teu.
teu Espírito derrama sobre mim, ó meu Senhor. Faz-me sentir, faz-me sentir a tua presença. Faz-me sentir o teu amor. Eu sei que se importas comigo. Diga, eu sei que me amas. Eu sei que me amas também. É a tua palavra, Senhor. É a tua palavra que diz assim: jamais te lançarei. Oh, então declara, então vem. Então vem, Espírito Santo. Chame por ele, diga vem. Vem sobre o meu ser. Preencha, preencha o meu vazio e renova o meu viver. Você pode dizer então vem. Então vem, Espírito Santo. Vem sobre o meu ser. Preencha o meu vazio. Peça para ele. Oh, e renova o meu viver. Oh, aleluia, nós queremos ser renovados, nós queremos ser restaurados, Pai. Nós queremos, ó Deus, neste momento ser alcançados pela tua graça, ó Deus, pelos teus olhos, pela tua misericórdia. Oh, vem, Jesus, preencher o vazio da nossa alma, do nosso interior. Ó Deus, vem preencher o vazio que existe em nós. Só o Senhor, meu Deus, pode transbordar a nossa vida daquilo que realmente precisamos. Isso, vai buscando a Deus, vai se envolvendo com Ele neste momento. O Espírito de Deus está neste lugar. Aleluia, derrama, Senhor, derrama sobre mim o teu Espírito. Isso, diga, derrama sobre mim. Derrama sobre mim, ó meu Senhor. Faz-me sentir, faz-me sentir a tua presença. Faz-me sentir o teu amor. Eu sei que se importas comigo. Diga, eu sei que me amas, Senhor. Eu sei que me amas também. É a tua palavra que diz, Senhor. É a tua palavra que diz assim: jamais te lançarei fora. Levante suas mãos, diga, vem. Então vem, Espírito Santo. Vem sobre o meu ser, preencha o meu vazio e renova o meu viver. Então vem, Espírito Santo. Senhor, vem sobre o meu ser, preencha o meu vazio e renova o meu. Levante a sua mão, levante a sua voz, diga então vem. Então vem, Espírito Santo. Oh Deus, nós desejamos ser cheios do Senhor. Vem sobre o
meu ser. Oh, preencha, preencha o meu vazio e renova o meu viver. Então vem, Espírito Santo, vem sobre o meu ser, preencha o meu vazio e renova o meu viver. O meu viver, vem Senhor, oh vem Senhor, oh vem Jesus, deixa Ele transbordar a sua vida hoje, deixa Ele encher você, declare para Ele. Então vem, Espírito Santo, diga: vem sobre o meu ser. Nós desejamos, Deus, a tua visitação. Preenche o meu vazio e renova o meu viver. Levante a sua voz, diga: então vem, então vem. Renova o meu viver. Ele está aqui para te renovar, meu irmão. Ele está aqui para te abençoar agora. Oh, o Senhor está aqui para trazer cura para a tua vida. O Senhor está aqui para livrar você deste cativeiro. O Senhor está aqui para tratar de você com a palavra. Ele está aqui hoje porque Ele quer manifestar o poder dEle na tua vida. Oh, mas você tem que estar preparado. A palavra de Deus diz que não se pode deitar vinho novo em odres velhos. É hora de você dizer: Senhor, começa essa reforma na minha vida. Começa a transformar, meu Deus, e me preparar para aquilo que o Senhor tem de novo. Para aquilo que o Senhor tem, ó Deus, de novo, ó Deus, para a minha vida hoje. Diga: Senhor, eu não quero estar como antes. Eu não quero estar, meu Deus, despreparado para quando o Senhor, ó Deus, derramar sobre mim a unção divina do Senhor. Eu quero estar, meu Deus, exatamente, ó Deus, do jeito que o Senhor deseja. Então cumpra em mim, ó Deus, o teu querer. Faça de mim, ó Deus, conforme a tua vontade. Pode moldar, Senhor, pode restaurar, pode transformar hoje. Em nome de Jesus nós te pedimos, Deus. Deus, Deus, olha para nós, Senhor. Olha para a nossa vida. Queremos ser cheios, cheios de ti, Senhor. E mais de ti, Senhor. Ter mais do teu amor, mais a tua unção. Muito mais, Senhor. Muito mais. Oh, vem, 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 Espírito Santo de Deus. Espírito de Deus, Espírito de Deus. Nós te adoramos, Deus. Nós te queremos em nosso viver. Visita esta igreja, visita o teu povo. Oh, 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 então vem, Senhor. Então vem, Espírito. Levante bem alto as suas mãos e clame por Ele. Chame por Ele. Vem sobre o meu ser, preencha o meu vazio. Renova o meu viver. Então vem, então vem, Espírito Santo. Desce neste lugar, Senhor. Vem sobre o meu ser. Preencha o meu vazio e renova. Vamos aplaudir Jesus bem forte, bem forte. Então vem, então vem.
renova o meu viver. Renova e renova o meu viver. E renova e renova o meu viver. Vamos aplaudir ao Senhor Jesus. Bem forte. Aleluia. Quantos querem mais de Deus? Diga, ô glória. Diga, eu quero mais. E mais. E muito mais do poder de Deus na minha vida. Amém? E nós vamos declarar que Deus, Ele nos ama. Quem é que tem certeza do amor de Deus? Até nessa canção diz, né? Que eu sei que se importas comigo e que me amas também. Você crê que Deus te ama? E o amor de Deus, você pode dizer, ele é incondicional. Repete comigo. Digo, o amor de Deus, por mim, é incondicional. Glória a Deus. Então nós vamos declarar isso em nome de Jesus. Amém? Amém, amém, meus irmãos. Vamos declarar com bastante alegria que esse Deus nos ama e esse amor é incondicional nas nossas vidas. Amém? Vamos aplaudir ao Senhor Jesus e cantar com bastante alegria. Nas palmas assim, louvando ao Pai. Ó. Isso, com bastante alegria assim, ó. Deus me ama, mesmo sendo falho, mesmo sem merecer, Deus me ama. E se eu estou forte, se eu estou forte, se eu estou de pé, Deus me ama. Se eu estou caído, se eu estou fraco, se eu estou caído, Ele não deixa de me amar. E sem o seu amor, sem o seu amor, sem o seu perdão, o que seria de mim? Deus me amou tanto, Deus me amou tanto, e entregou seu filho para morrer em meu lugar. Faz assim com as mãos para Jesus, ó. Deus me ama e o seu amor é tão grande, incondicional. Deus me ama e Ele está sempre de braços abertos. Deus me ama. Deus me ama. E o seu amor é tão grande, incondicional. Deus me ama. E Ele está sempre de braços. Cante assim, ó. Sem o seu amor, sem o seu amor, sem o seu perdão, o que seria de mim? Mas Deus me amou tanto, Deus me amou tanto, que entregou seu filho para morrer em meu lugar. Porque Ele nos ama. Deus me ama. E o seu amor é tão grande, incondicional. Deus me ama e está sempre. Será que o Senhor pode ouvir a sua voz declarando isso? Deus, seu amor, e o seu amor é tão grande, incondicional. Sempre, e Ele está sempre de braços, Ele está sempre, e Ele está sempre de braços. Declare mais uma vez: Deus me ama, Deus me ama.
Vamos aplaudir o Senhor Jesus bem forte. Glória a Deus. Aleluia. Bom dia a todos. Vamos sentar? Bom dia na paz, bom dia no amor. Que bom. Nós estamos ao vivo aí, em algum lugar do mundo, do planeta. Será que tem algum lugar que está calor por aí? Porque aqui está frio. Aqui o negócio está sério, né? Parece que tem um frio para cada um hoje, né? Quando está calor, tem um sol para cada um. Hoje tem um frio para cada um. Parece que estava 6 graus, né? Aí é. Mas é, fica tranquilo que está só começando o inverno, né? Está só. É só o começo, né, pastor? Agora vamos lá. Eu tenho a certeza que Deus vai trabalhar com o nosso coração em nome de Jesus. Estou muito feliz por causa da quarta-feira, e olha, irmãos, eu tenho clamado a Deus que haja pelo menos 300 valentes que lute pela família, que batalhe, que lute, e olha, essa última quarta foi uma bênção, pessoal, muita gente passou por aqui, e depois nós vamos falar mais, tem alguns recados que a gente vai dar de coisas boas que estão acontecendo aí na presença de Deus, em nome de Jesus. Mas nós vamos começar a dar essa palavra. E o que, que eu faço na quarta-feira? A pessoa só coloca o primeiro nome dela nesse formulário aí que nós estamos aí. Eu sou um dos 300 valentes que faço diferente, né? É esse aqui. Eu dou um desse aqui para você. Você entra e você já coloca o seu nome. Aí o que, que acontece no final de tudo? Eu faço as três reuniões aqui, eu juntamente com a minha equipe de fé, de poder. Aí depois eu levo todos, aí eu vou para um local onde fica só eu e o Pai, e eu apresento em nome de Jesus a sua vida, a sua casa, a sua família. Falo, meu Deus, aqui está um dos 300 valentes que fizeram diferente, vieram hoje buscar pela família. Então eu não abençoo só você, eu abençoo sua casa, sua família, em nome de Jesus. Até peço mesmo uma visitação de Deus, porque uma visitação de Deus muda tudo, né? Em nome de Jesus. Então quarta-feira agora que vem mesmo na presença de Deus, fala, eu quero ser um dos 300 que vou fazer diferente. Quem faz diferente, colhe diferente, irmão. Pode ter certeza, nós vamos falar isso hoje. Vamos até já abrir a nossa Bíblia, lá em Eclesiastes. Eclesiastes capítulo 4. Eclesiastes 4. É o nosso ponto de partida. O missionário estava comentando ontem sobre esse entendimento, tanto ele como o pastor Jaime. E vale a pena a gente estudar isso aqui, porque tem gente que ainda não está entendendo o tempo da visitação de Deus. A pessoa ainda não está compreendendo ainda, está faltando ainda aquele up, aquela pessoa que fala, puxa vida, agora eu compreendi, agora eu entendi. E às vezes tem aquela pessoa que está dando um tempo, né? Aí ela fala assim, ah, pastor, eu estou dando um tempo. Mas, irmão, fala a verdade. Quer dizer, você, quem aqui é casado? Você é casado? Você já casou, né? Quer dizer, eu também já casei. Imagine você naquele auge daquele amor. Quer dizer, e você pensa em casar, né? Eu lembro que quando eu comecei a namorar, eu falei assim, eu vou fazer o seguinte, eu vou casar daqui uns 2 anos, né? Aí eu comecei a namorar. Aí depois que eu comecei a namorar, eu já fiquei com vontade de casar em 1 ano. Aí eu falei assim, ah não, então eu acho que eu vou casar em 1 ano, acho que é melhor, né? Aí depois eu casei com menos de 1 ano, né? Aí, quer dizer, porque a pessoa de Deus, ela tem que saber o que ela quer. O namoro do mundo, a pessoa não tem pressa de casar, por quê? Porque para ela tem a vida igual de casado e de solteiro. Agora, uma pessoa que está servindo a Deus, ela diz, não, eu não vou pecar. Quer dizer, é a pessoa da minha vida? É. Quer dizer, aí a pessoa toma a decisão. Agora, imagine só, no auge do amor, uma pessoa diz assim, olha, eu gosto muito de você, eu amo muito você, mas eu quero dar um tempo.
Irmão, você acha que uma pessoa que está apaixonada dá tempo? Você acha? Uma pessoa que fala que quer dar um tempo com Jesus, ela está desviada, pessoal. Ela está desviada, só que ela não tem coragem de falar. Ela não tem coragem de falar assim, olha, eu não estou mais gostando de Jesus, eu não estou mais amando Jesus. Não, a pessoa que, ao invés de querer dar um tempo, ela tinha que falar, poxa vida, sabe o que eu vou fazer? Eu vou ler a Bíblia em um ano aí, eu vou ler a Bíblia em 6 meses, eu vou passar pelo menos meia hora, uma hora com Jesus todos os dias. É isso que ela devia estar fazendo, irmão. Ah não, então eu tô meio assim, eu tô meio fraco. Está fraco, ela está desviado. Quer dizer, o diabo já está preparando a cilada lá na frente e ele está preparando a pessoa agora, para ela vir toda distraída e cair. É na cilada que ele está preparando. Quer dizer, então quando a pessoa quer mesmo ali o Senhor, por exemplo, a gente levanta de manhã e a gente fica pensando, poxa vida, eu podia fazer mais para Jesus, né? Puxa vida, a gente tem feito tão pouco. Eu estou vendo aí o Show da Fé, 191 países, né? E o pessoal ali do onde o evangelho é perseguido, você vê, mostra o batismo deles, não pode mostrar a cara deles, porque se mostrar o rosto deles, eles estão mortos. E você vê ali o pessoal se batizando. Eu acho interessante, eu lembro quando o Jorginho jogou no Japão, há muitos anos atrás, ele falou que as pessoas não perguntavam quem era Jesus. As pessoas perguntavam o que é isso aí, o que é Jesus. Não sabia nem que Jesus era uma pessoa. Irmãos, há lugares no mundo que as pessoas não sabem nem quem que é Jesus, nunca ouviu falar. Aí chega alguém lá, o Show da Fé entra lá, que você ajuda, nós ajudamos o Show da Fé entrar no ar. Aí a pessoa ouve e fala, mas o que é Jesus? O que é isso aí? Não, é alguém que deu a vida por você na cruz do Calvário. Aí o cara vai, se apaixona mesmo por aquela fé, por Deus, e serve a Deus. Aí a gente fala, poxa vida, a gente não podia fazer mais? Aí tem aquela pessoa que te procura, eu acho que eu vou dar um tempo, pastor, porque eu não sei, não está dando, sabe? Eu acho que para vir de quarta na igreja, para vir sexta e domingo. Mas, meu Deus, a pessoa tinha que estar falando, meu Deus, eu não estou te servindo nada, eu preciso me apegar mais, eu preciso te amar mais, eu preciso... Se não fizer assim, você acha que vai longe o negócio? Não vai, claro que não vai. Quer dizer, a pessoa tem que se apegar. Eu dei essa introdução para você ver lá em Eclesiastes 4:5. Eclesiastes 4:5. Tem duas traduções. Tem essa que eu vou ler para você, que é a corrigida que nós usamos, né? E tem a atualizada da King James, que eu também estou fazendo um estudo esses dias. Eu vou ler ela toda e peguei como que está esse versículo lá na King James, né? É Eclesiastes 4, versículo 5. Ele diz aí, ó, o tolo cruza as suas mãos e come a sua própria carne. Quer dizer, o tolo cruza as suas mãos e come a sua própria carne. Nessa tradução mais atualizada, ele diz, o insensato cruza os braços e se deixa consumir a si mesmo. Quer dizer, ou seja, o tolo, o insensato, ele cruza os braços, ele fica de braços cruzados, ele vê ali que as coisas estão acontecendo, ele vê que há uma visitação de Deus, ele vê que o Senhor está batendo a porta, que ele diz, eis que estou à porta e bato, se você abrir, eu entrarei, cearei contigo, mas o tolo está lá, de braços cruzados, dizendo, eu preciso dar um jeito na minha vida, eu preciso, eu sei que o que eu estou fazendo não está certo, eu sei, irmãos, só saber o que precisa fazer não adianta. Ah, pastor, não adianta eu saber o que precisa fazer? Não adianta nada. Eu tenho que saber o que é preciso fazer, mas eu tenho que fazer. Quer dizer, eu tenho que saber, quer dizer, eu descobri algo, eu já tenho que colocar aquilo em prática a hora que eu descobri. Eu lembro quando teve aquela
que o pessoal chamou a febre do ouro, lá em Serra Pelada, né? Aí eu me lembro, aí o pessoal até brincava, você vai para Serra Pelada, você vai achar ouro lá, e não sei o quê. Você acha que um cara que fosse para Serra Pelada ali, no tempo do ouro, ele descia ali do avião, ou iria de algum outro meio de transporte, você acha que ele chegava ali, e ele já dava já um chute no diamante, já na hora que ele descia do avião? Ah, eu vim aqui na Serra Pelada e pá, oh, chutei um diamante. Ah, tô rico, tô milionário. Ah, irmãos, esqueça isso. Ele teve que descruzar o braço, ele teve que cavar, porque as pedras preciosas, elas estavam lá abaixo, até que algum ali teve a sorte de achar e mudou a vida dele. Agora o tolo ficava de braços cruzados, dizendo, aqui não tem, não tem, quer dizer, na superfície não tem. Quer dizer, a palavra de Deus diz, irmão, que vale, a palavra dele vale mais do que ouro e prata. Mas você tem que mergulhar, quer dizer, no Espírito, você tem que ser um homem de Deus. Você tem que ser uma mulher de Deus, você tem que respirar as coisas de Deus. Dizer, não, eu quero Jesus. Se você está com uma conversinha com o pessoal errado aí, você não está bem, irmão, com Deus. Você tinha que estar procurando descruzar os seus braços. E outro, às vezes você fala para a pessoa, ah, o tolo fica com o braço cruzado. Fala, não, pastor, eu levanto 6 horas da manhã, eu vou trabalhar, e olha, eu tenho até 2 empregos, eu tenho isso, eu corro para cá, eu corro para... Não, eu estou falando disso de vida espiritual, irmão. Eu estou falando de vida espiritual. Tem gente que, no natural, a pessoa dá um banho. Pessoa trabalhadora, e ela vai, ela tem garra, ela segura o touro à unha, e ela vai. Mas agora no mundo espiritual, irmão, você me perdoa, você é um banana. No mundo espiritual, o diabo parece que não tem nada o que fazer, sai para debochar dela. Quer dizer, ela não tem força nenhuma no mundo espiritual. Hoje eu fui tentado, mas de novo, irmão, hoje quase que eu caí de novo, e não sei, não é fácil não, né, irmão? A carne é fraca, não é a carne que é fraca, não, é o espírito que está fraco, é o espírito que não tem alimento, irmão, que a pessoa, ela não pega para poder dar aquela atenção à vida espiritual que ela tem. Por exemplo, a Santa Ceia para nós aqui é a semana que vem. A pessoa que vai estar assistindo o programa vai estar assistindo talvez até depois da Santa Ceia, ou antes, tem gente que está me assistindo ao vivo agora. Já tem que estar se preparando, irmão. Tem gente que já está falando, ai, é o aniversário do Niquinho, domingo que vem. Ai, mas então você vai lá no aniversário do Niquinho, come mais um bolo, come coxinha, come empadinha, aí depois você fica reclamando na vida. Quer dizer, toda vez tem um compromisso. Quando é que Jesus vai estar em primeiro aí? Quando que Deus vai estar em primeiro na tua vida? Quer dizer, porque se, eu acho engraçado, né? A pessoa que descruzou os braços, ela tem Jesus como primeiro. E acabou, não tem. Até a esposa, marido, filho, filha, pai e mãe, vem depois de Jesus. Vem, não estou falando da religião, não. Religião não, religião vem em último. Eu estou falando depois de Deus, depois de Jesus. Aí vem, a pessoa já tem que estar preparada. Ela já tem que dizer, não, olha, ele está em primeiro agora. Você tem, por exemplo, um primo. O primo vai casar. Que dia que o primo vai casar? Ah, ele vai casar dia 23 de setembro, vai quando começa a primavera. Aí, 23 de setembro, ele vai casar. Um monte de gente te convida para as coisas. Aí você olha, que dia que é a festa lá? A 23 de setembro. Aí você fala, não, 23 de setembro não dá, porque meu primo vai casar dia 23 de setembro. Está tudo marcado já, eles vão fazer a festa lá, e não sei o quê, vai reunir toda a família. Aí o pessoal lá da faculdade chama, o pessoal da escola te chama. Oh, nós vamos fazer um negócio aqui, hein? Vai ser uma festa, os professores vão participar. Que dia que é? 23 de setembro. Você fala, mas 23 de setembro não dá. Meu primo vai casar. Mas não dá? Não, meu primo vai casar, está tudo preparado, o pessoal vai fazer festa. Por que que você não marca outra coisa dia 23 de setembro? Porque você tem um compromisso. Por que que vira e mexe você deixa Jesus de lado? Porque você não tem o compromisso. Essa que é a diferença.
Essa que é a diferença. Às vezes a pessoa marca uma coisa com um amigo, ele não desmarca. Com a esposa dele, ele desmarca. Por quê? Não é um compromisso. Com o filho, ele desmarca. Mas por quê? Não é um compromisso. Quer dizer, quando é compromisso, irmão, você já se prepara. Você já tem que estar preparado, é na fé. Tem gente que está com medo do frio, irmão, vai vencer o diabo. O cara levanta de manhã, está frio, ele não vem para a igreja. Esse está tomando tapa na orelha do diabo, é torta e direita. O outro porque quer assistir o jogo. Que, não, porque tem o jogo. Mas peraí, tem 3 cultos para ele vir na igreja. Na sede lá tem 7. Ele não pode assistir um culto? Ah, não, ele vai lá porque ele quer ver. Não, eu vou de manhã na igreja, eu gosto de assistir o jogo. Eu gosto. Então eu vou de manhã na igreja. Ah, eu tenho um compromisso, então eu vou de manhã na igreja. Eu tenho um compromisso, eu vou de manhã onde eu tenho que ir, à tarde eu vou na igreja. Isso se chama compromisso. Agora, a pessoa que está olhando para o frio, ah, não sei o quê, e como é que vai fazer? Só quando vier o calor, agora que vai voltar para a igreja? Como é que vai fazer? Mas a bênção ela quer, né? A bênção ela quer no frio, ela quer no calor, ela quer na chuva, ela quer na neve, a bênção ela quer. Não, irmão, tem que descruzar o braço. Ele diz aqui, ó, o insensato cruza os braços e se deixa consumir a si mesmo. Não, irmão, tem que descruzar os braços, falar, não, olha, o que tem que fazer aí? É um jejum? Eu vou fazer umas horas de jejum aí. O que é? Para poder buscar pela família? Eu vou clamar a Deus pela família, em nome de Jesus. O que é o tanque? Para poder mergulhar no tanque? Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou fazer, em nome de Jesus. Agora, o tolo não, o tolo cruza os braços. Ele diz, olha, esse menino não muda, essa menina não muda, a minha vida financeira não adianta, a minha área está tudo parada, eu conheço gente, tem um primo da minha esposa, ele está desempregado faz 3 anos, não arruma emprego, eu estou desempregado pelo menos eu estou um, coitado dele que dá 3, esse aí está de braço cruzado. Uma vez uma pessoa falou para mim, falou assim, olha, o cara está comendo a banana está quase podre, aí o cara está comendo a banana quase podre, ele falou, ele tem que dar graças a Deus, porque ele está comendo a banana quase podre, mas ele joga a casca para trás, e vem o outro, come a casca, está pior que ele. Eu falei, está os dois arrebentados, irmão, como é que está isso aí? Você acha que o que está comendo a banana quase podre está bem? Só porque o outro está comendo a casca, o que está comendo a banana quase podre está bem? Está os dois arrebentados, irmão. Os dois estão aceitando aquilo, achando. Aquele que está comendo a banana quase podre está feliz porque tem um outro que come a casca. O que come a casca está feliz porque o outro não tem nem o que comer. Mas vai se nivelar por baixo? Descruza os braços, irmão. Descruza os braços, mas você vai se nivelar por baixo? Todo mundo foi mal, eu também fui, não, mas eu vou me esforçar em nome de Jesus. Você vai se nivelar por baixo agora? Não, você tem que dar um jeito na vida. Meu Deus, na vida espiritual, como é que eu estou? Se o homem julgasse a si mesmo, como que ele poderia, ele precisaria ser julgado? Não precisaria. Pai, quanto tempo faz que eu não fico sozinho com o Senhor? Eu fico falando do Senhor para todo mundo. Mas com o Senhor mesmo, eu quase não fico. Quando chega na hora de falar com o Senhor, eu fico calado, eu fico quieto. Não, irmão, você tem um Deus que é vivo, um Deus que é poderoso. Você lembra quando houve aquela passagem da Esther? A Esther precisava chegar diante do rei. Se ela entrasse de qualquer jeito diante do rei, o rei poderia matá-la. O que ela fez, irmão? Ela se consagrou, ela se preparou, ela buscou a Deus, ela pregou um jejum, e foi, e tudo mais, e quando ela chegou diante do rei, o que o rei viu ali? Uma pessoa revestida, irmão. Tem gente que tem raiva de você. Quando você se reveste de Deus, aquela pessoa começa a te olhar e fala assim, poxa vida, ele não é tão mal, não. Ela não é tão ruim, não. Essa pessoa... Quer dizer, por quê? Porque você tomou uma atitude no mundo espiritual.
Eu já falei, irmãos, tem gente que já conhece esse testemunho várias vezes, que eu conto para a glória de Deus, o dia que eu fui levar meus cafés, lá que eu servia café, o guarda, mudou o guarda. Poxa vida, o guarda não deixou estacionar ali. Eu falei, não, o guarda deixa eu pôr todo dia aqui, eu sirvo a garrafa de café, eu volto, vou servir as outras. Ele falou, não, mas agora mudou o guarda aqui sou eu. Eu falei, mas eu estou precisando parar aqui, é 5 minutos, eu levo a garrafa de café e volto. Ele falou, não, aqui você não pode parar não, se você parar aqui eu mando guinchar esse carro aí. E pau, falei, poxa vida, como é que eu vou fazer? Aí parei o carro lá em cima, onde eu guardava o carro, fui, a última garrafa de café que eu entreguei foi 10 horas da manhã. O cara que pegou a garrafa 10 horas da manhã falou, você trouxe café para o almoço? E tudo mais. Aí eu fiquei pensando, poxa vida, só por causa daquele miserável que não deixou eu parar lá. Falei, puxa, mas aquilo meu, me deu uma raiva tão grande. Mas me deu uma raiva. Falei, puxa, o cara não deixou eu parar, o outro deixava eu parar. Ele não está vendo que eu sou trabalhador, que eu sou isso, que eu sou aquilo. Irmãos, a hora que eu estava na Avenida do Estado, Jesus me fez lembrar de uma mensagem do missionário. Dos presentes espirituais. Puxa vida, eu lembrei, pastor Jaime também dá essa mensagem, você manda presente espiritual. Aí eu comecei a pensar, na hora que eu pensava no guarda, me dá uma raiva. Eu falei, não, Jesus, eu não posso. Eu vou abençoar a vida dele. Comecei a mandar presente espiritual o dia todo para ele. Eu pensava nele e falava, Jesus, abençoa. Os clientes comentavam, ah, o café demorou hoje, hein? Aquela raiva queria entrar. Falei, não, comecei a mandar presente. Mando presente espiritual. Descruza o braço, irmão, manda presente. Mano, alguém está te perseguindo. Em vez de você ficar falando revoltado, aí mandando. Eu lembro, pessoal, cheguei de manhã, aquela coisa querendo entrar de novo. Falei, poxa, por causa desse guarda, eu vou ter que pôr o carro lá de novo. Vou ter que parar. Falei, não, não, eu vou lá. A hora que eu estava passando, o guarda pôs a mão assim, ele olhou, eu falei, tudo bem? Eu falei, não, pode deixar, não vou parar aqui não. Falei para ele, ele falou, não, não. Rapaz, você acredita que depois que eu fiz aquilo com você, me deu um arrependimento tão grande? O pessoal falou que você serve café aqui faz tempo, que você até dá um cafezinho para o pessoal. Ele falou, puxa vida, o que eu fiz com você? Eu falei, olha, eu vi na hora que o senhor não deixou eu parar. Ele falou, sabe o que eu fiz? Você não vai mais parar aqui. Eu arrumei uma vaga para você. Ele falou, todo dia que você chegar, essa vaga aqui é tua. Você pode parar aqui. Eu falei, poxa vida, muito. Ficou melhor do que antes. Porque antes eu tinha que deixar o carro, ir correndo e voltar. Ele me deu uma vaga. Ele me deu uma vaga. Quer dizer, mas o que eu tive que fazer? Eu tive que descruzar o braço. Irmãos, é incrível, tem gente que passa aqui na quinta-feira para vir falar do filho e da filha. Tem 3 reuniões na quarta-feira, o que a pessoa ficou fazendo, irmão? Vem falar do marido na sexta, vem falar no sábado, encontra na feira e vem conversar com você. Ô, irmã, está uma luta, ele está bebendo, ela está bebendo, ele está... Então, irmã, só não foi quarta? Ah, então, a gente trabalha, né? A gente está cansado, a reunião de quarta é só para quem não trabalha. Todo mundo que não trabalha vem para cá, né? Puxa vida, vai ter gente que não trabalha assim, inclusive o pastor, né? Ô, irmão, para com isso. Todo mundo trabalha, irmão, todo mundo batalha, todo mundo tem luta, mas descruzou o braço. Descruzou o braço. Quer dizer, a pessoa descruza o braço, é igual prosperidade, irmão. O dia que a pessoa abre a geladeira, só tem água gelada. E ao invés dela falar assim, já tem água gelada. Quer dizer, que graça tem na miséria, irmão? Ela tem que fechar aquela geladeira e dizer, demônio, é você que é o demônio da miséria. Você vai sair da minha vida em nome de Jesus. Está amarrado. Eu não aceito esse mal. O que eu tenho que fazer para poder mudar de vida? O que eu tenho que fazer para transformar a minha vida? Agora vai ter que descruzar o braço. Olha o Salmo 128:2. Tem gente que hoje já no frio, além de não descruzar o braço, ainda cobriu a cabeça ainda. O negócio, a pessoa só descruzou o braço para cobrir a cabeça, pôs a coberta em cima e falou, ai meu Deus, está acabando o mundo, está acabando o planeta. Então, Salmo 128. Salmo 128, versículo 2. Pode ser até o versículo 1, viu? Porque é bonito também 1.
Olha que coisa linda que está escrito aí, ó. 128, versículo 1. Bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos, pois comerás do trabalho das tuas mãos, feliz serás e te irá bem. Olha que coisa linda que está escrito aí. Já pensou se alguém falasse para você, ó, você vai comer do trabalho do teu vizinho, e o vizinho ficar dormindo, você ia morrer de fome, né? Você vai comer do trabalho do teu pai. Tudo bem, tem pai que tem uma consciência. Agora tem pai que, se o filho depender nem leite, ele vai tomar. Quer dizer, né? Tem pai que poxa, um avô deixou a herança para o pai deixou para o outro. Agora tem gente, irmão, que se depender, não vai ter nada. E o que, que você vai fazer? Você vai ficar falando a vida toda, né? Eu sou apenas um rapaz latino-americano, nascido do interior, que não tem nada, e você vai continuar assim? Ou você vai levantar a cabeça e vai dizer, não, eu vou começar a fazer diferente a partir de hoje. Eu vou começar, eu estou falando, pessoal, não é você sair amanhã, 5 horas da manhã, com 50 currículos debaixo do braço. Eu estou falando do mundo espiritual. Você tem que começar a ser valente no mundo espiritual, que as coisas começam a acontecer aqui. Quando você resolve as coisas no mundo espiritual, o Senhor começa a usar situações aqui. Ele começa a fazer dessa maneira. Ele começa a operar porque você rompeu no mundo espiritual uma barreira que estava impedindo você. Nós temos que prestar atenção, nós temos que ficar sensíveis ao que Deus fala. Quando Daniel orou, o Daniel fez um propósito muito forte com Deus. Aí o anjo falou o quê? No primeiro dia que você orou, que você falou, o socorro veio. Só que o príncipe da Pérsia lá tentou segurar. É um demônio. O demônio tenta. Você fala, a partir de hoje eu vou ser feliz no meu casamento. Às vezes já acontece um contratempo para já rachar a briga naquela hora mesmo. Você fala, puxa vida, acabei de falar que vou me dar bem com ela. Ela já vem pegar no meu pé, ele já vem pegar no meu pé. Você não entendeu que isso é uma cilada? Que você decidiu descruzar os braços e o demônio está agindo? A partir de hoje eu vou ser fiel. Aí aparece uma multa lá de 5 anos atrás. Você fala, puxa vida, agora que eu quero ser fiel, vem um cara me cobrar um negócio. Ah, não, você não está entendendo? Que isso é uma resistência? Para você se acovardar de novo e não descruzar o braço, você ficar com medo. É uma resistência. Quer dizer, você tem que entender que não é do esforço das pessoas, ó, pois comerá do trabalho das tuas mãos. Você vai descruzar o braço e você vai enfrentar. Mas o meu pai não conseguiu, o meu avô não conseguiu, mas Jesus vai me abençoar e eu vou conseguir. Em nome de Jesus. Você conhece a história da pessoa que o avô, o bisavô tinha construído um muro lá, não construiu. O avô tinha construído, não construiu. O pai conseguiu construir, mas deixou sem rebocar, está tudo sem reboque lá. Eu lembro que eu fui fazer uma campanha numa cidade há muitos anos. Eu peguei, passei, falei com um pastor, falei, pastor, o que acontece aqui que o pessoal não termina as casas? Ele falou, não sei, pastor. Eu falei, eu sei, isso é um demônio. Isso é um demônio. Porque a pessoa não chegou até o final, por que que agora não passa lá? Eu não sei, não conheço de construção, mas passar lá a lixa, não sei, a massa, e depois pintar? Quer dizer, o mais difícil foi levantar a coisa. Agora não consegue acabar? Você vai deixar o seu bisneto pintar aquela parede lá porque você não consegue? Quanto está uma lata de tinta? Não é um demônio, pessoal, é um demônio. O mundo espiritual é a mesma coisa. Ele acha que você, ele quer colocar na tua cabeça que você não é pastor, não adianta se orar. Que você não é obreiro, não adianta ler a Bíblia. Que jejum é só para pastor. O jejum é o missionário, o pastor Jaime que faz, você não. Isso que o demônio quer colocar. Porque ele quer que você fique o quê? Ó?
com o braço cruzado no mundo espiritual. Ele não quer que você entenda que a Esther precisou tudo aquilo para chegar diante do rei. Você não precisa. Você já foi lavado e remido. É só você falar: Senhor, eu quero entrar na tua presença. Eu te amo. O Senhor é meu Pai. O Senhor é meu Deus. Eu preciso do Senhor. Eu necessito do Senhor. Eu não tenho capacidade para fazer isso, igual Salomão. Senhor, esse povo é muito numeroso. Eu não consigo. Me dá sabedoria. Ele pediu sabedoria para quem? Para Deus. Deus deu. Deus deu para ele, quer dizer, Deus até se agradou, porque ele podia pedir a morte dos inimigos. Ai, pedir morte dos inimigos não, irmão. O inimigo ele está tão na lama que ele vai se arrebentando sozinho. Ele vai se afundando sozinho, você não tem que se preocupar com o inimigo não. Deixa tudo na mão de Deus, Deus cuidando de você. Quem se levantar contra você, está se levantando contra Deus. Você está ligado com Deus, você está na fé. E você tem que entender, ele diz, ó, pois comerás do trabalho das tuas mãos. Ah, então tudo bem, eu vou comer do trabalho da minha mão, né? Mas eu estou assim, como é que vai fazer? Não, eu tenho que descruzar. Eu tenho que começar no mundo espiritual. Quer dizer, tá, quanto tempo faz que você está na igreja, irmão? Ah, eu estou um tempinho, você já leu os 4 evangelhos? É então. Não, não é então. Por que que você não leu ainda? Por quê? Qual que é o problema? Ah, eu não gosto de ler. Você não gosta de ler? Então lê um capítulo por dia. O tempo que você está na igreja, você já tinha lido os 4 evangelhos já um monte de vezes. Não, não é isso, pessoal. É que a pessoa está com... Ela acha que... Ela quer as coisas no mundo espiritual, mas ela não entende que ela que tem que agir. Esses dias uma irmã deu testemunho, até para a Suzy. Falou, tinha um negócio que estava perdido. E na hora o pastor deu a palavra, e eu tomei posse, a palavra veio, e eu cheguei lá, o rapaz falou para mim, não adianta, não tem como. Ela falou, olha, eu creio que tem, não tem, o rapaz até debochou dela, e tudo mais, conclusão, ela recebeu uma bênção enorme aí, para a glória de Deus, em nome de Jesus. Mas o que ela teve que fazer? Descruzar o braço. O que adianta eu falar que a minha mulher é geniosa, o meu marido é genioso, e chega na quarta-feira aqui, ou eu fico em casa, assistindo meu time jogar, o que vai mudar a minha vida? Quer dizer, isso muda a vida de quem joga, de quem é profissional. Agora eu, o que eu vou ficar? Eu fico assistindo lá o melhor jogador do mundo jogar. É bacana, é bonito, mas mudou a minha vida em quê? Quer dizer, o que vai mudar a minha vida? Né? Quer dizer, o que vai mudar a minha vida, irmão, é uma atitude. Eu começar a ser uma pessoa, porque tem dois tipos de pessoas, né? Eu estou falando do mundo espiritual. Vamos lá, primeiro aos Coríntios, aí você vai escolher, né? Primeira carta aos Coríntios 2. E outro fio é o seguinte, depois que você levantou da cama, acabou. Aí já toma a primeira rajada de frio, até o sono vai embora. Já acabou. Eu sempre digo que o que impede uma pessoa de ser bem-sucedido na vida é os 15 minutos a mais na cama que a pessoa fica. Irmão, esses 15 minutos a mais que ela fica na cama, tinha que ser 15 minutos a menos, para ela chegar pelo menos 20 minutos antes do compromisso. Ela chega 20 minutos antes do compromisso. Ah, mas peraí, é 8 horas, às 7h30 eu estou aqui na porta. E acabou. Por que não chega às 7h30? Por causa dos 15 minutos a mais na cama, depois sai correndo, bate a canela na cama, não acha a chave e o portão não abre. É porque é tudo desesperado, é tudo correndo. Quer sair correndo feito louco. Eu lembro, eu fazia um programa de TV, tinha gente que falava para mim, pastor, só tem que conversar com seus pastores, porque eu não sei se passa carro ou se passa foguete aqui. Eu falo, mas o que acontece? Ele falou, não, pastor, faça um foguete aqui. Eu peguei, chamei o pastor, falei, o que é isso, pastor? Você está correndo o carro? É o horário. Eu falei, é o horário que você fica dormindo, irmão. É o horário que você fica dormindo. Aí depois você fica dormindo, depois você quer tirar a diferença. Né? Quer passar em sinal que está fechado, quer correr, quase passa em cima das pessoas, por causa da sua irresponsabilidade. Se você tivesse levantado um pouco antes, até sobra tempo ainda para você poder ler um pouquinho a Bíblia. Você dá aquela lida, hein? Você levantou mais cedo, você está tranquilo, agora é os 15 minutos a mais, né? E fica para lá, e fica para cá, e vai mudar o quê?
Você acha que dormir meia hora a mais muda a tua vida? Por exemplo, eu tô dormindo meia-noite, eu tenho que levantar às 6. Ah, eu queria dormir até às 8, mas 2 horas vai fazer o quê? 2 horas passa tão rápido. Tem que entender, pessoal. Eu estou dando um exemplo no dia a dia, mas eu estou querendo que você entenda que no mundo espiritual é pior. Porque se a pessoa está devagar, no mundo espiritual ela está parada. Ela não tem uma atitude mesmo de dar a ordem, de falar com Deus. Olha primeiro aos Coríntios 2. Deus, quando manda um anjo, irmão, acaba tudo. E passa por cima e vai. E é só Deus enviar o anjo, mas quem tem que enviar é ele, né? E aí? Aí você fala com ele. É ele que pode mudar a tua vida. Eu nunca consegui mudar a vida de ninguém. E olha que eu já tentei, nem tento mais. Eu já tentei mudar a vida das pessoas. Você já tentou ou não? Então, você conseguiu? Você não consegue nada, irmão. Quem consegue é... Ah, mas quem consegue é Deus, mas a pessoa tem que querer, né? A pessoa tem que querer. O cidadão quer parar de fumar, vai comprar cigarro. Quem quer parar de fumar, não compra cigarro. O outro quer parar de beber, quer ir para o bar. Quem quer parar de beber, não vai para o bar, pessoal. Quer dizer, a pessoa que quer, ela tem que ter uma atitude firmada na fé, né? Olha o que, que ele diz aí, ó. Primeiro aos Coríntios, desculpa. Primeiro aos Coríntios 2. Eu tinha falado segundo ou não? Eu tinha falado primeiro? Ou tinha falado segundo? Então é primeiro. Isso. É primeiro, primeiro aos Coríntios 2, versículo 14. Aqui que você vai entender por que, que eu estou te dando esse sacode aí. E não é só em você não, é em mim também. O que você acha que eu comprei essa Bíblia aí, nova e atualizada? Eu vou ler tudo de novo. Olha o que ele diz. Ora, o homem natural não compreende as coisas do Espírito de Deus, porque lhe parecem loucura, e não pode entendê-las, porque elas se discernem como? Espiritualmente. Tem coisa, irmão, que se você não se aprofundar, você não vai entender, você não vai. Eu lembro que um dia eu fui fazer não era um mergulho, era uma flutuação. Aí eu cheguei lá para fazer a flutuação, que o mergulho você tem que colocar aquelas coisas nas costas, o oxigênio e tudo mais, não era uma flutuação. Só que a flutuação, você tem que coloca o snorkel, né? E aquilo fica para fora, você só respira com a boca. Aí eu cheguei lá, tinha um cara lá para poder me ensinar. Aí o cara falou, fica aí, põe a roupa aí, pá. Daí colocamos aquela roupa e tudo mais. E ele falou, agora? Eu falei, não adianta, eu não vou conseguir respirar com a boca só. Ele falou, mas eu vou te ensinar. Eu falei, não tem como. Eu falei, a hora que você colocar esse negócio na minha boca, vai me dar um desespero e eu vou, capaz até de eu gritar aqui. Aí ele falou, não, calma. Calma, entra na água. Água, tudo bem, entra aí. Ele falou, agora põe na boca o negócio. Eu falei, mas eu vou respirar por onde? Ele falou, calma, você vai respirar só com a boca. Você vai, ó, só com a boca, você vai respirar normal. Aí ele foi, me ensinou. Irmão, depois que eu flutuei a primeira vez, eu queria flutuar sempre. Quer dizer, porque aquilo é uma delícia. A hora que você vê os peixes de perto, você vê o que Deus fez, as cores dos peixes, você fala, meu Deus, como é que Deus pode fazer um peixe tão lindo desse jeito? E você ali, sabe, ali dentro, né? Ali, quer dizer, o que, que ele fez? Ele me ensinou. Uma coisa que eu achava que eu não conseguia, eu consegui. Porque ele me ensinou. Quem é que vai te ensinar as coisas? É Deus. Você precisa entrar na presença dele e falar, Jesus, eu não consigo, eu preciso do Senhor. Outra coisa que eu falei para uma moça, há muitos anos atrás, falei, ó, eu tenho uma sensibilidade na vista. Não adianta, eu nunca vou usar lente. Ela falou, eu vou te ensinar. Eu falei, não tem como. Você fala, põe a mão no meu olho, eu já fico. Ela falou, não, você vai, calma, calma. Eu falei, mas como é que você vai fazer? Você vai colocar? Ela falou, não, você que vai colocar. Eu falei, não vou, não tem como. Ela falou, não, senta aí. E pá, colocou. Pá, segura aqui. E pá, segurou de um lado. E pá.
Ou se eu precisar colocar a lente no escuro, para mim eu coloco. Quer dizer, mas por quê? Teve que me ensinar. Quem tem que ensinar as coisas para você é Deus, mas você está ficando com Ele. Né? Talvez a sua vida está tão corrida, eu não sei aonde que você está pretendendo chegar sem Ele. Sem Ele não tem a coroa da vida, não tem nada. O que, que adianta essa correria toda aí? Né? O cidadão ganhou, foi o recordista olímpico de medalhas de ouro. Eu nunca vi um cara ganhar tanta medalha de ouro igual aquele. Estava ficando viciado em maconha, em droga. Ele teve que parar e ter um encontro com Jesus. Quer dizer, nadou, ganhou. Mas na vida ele estava sendo naufragado, na vida ele estava perdendo. Quer dizer, ele teve que conhecer a Deus para ele poder se libertar. Quer dizer, quando ele diz aqui, ó, o homem natural, ele diz aqui, né, ó, o versículo 14, ó, o homem natural não compreende as coisas do Espírito de Deus, não adianta. Ele falou aqui, ó, porque lhe parece loucura e não pode entendê-las, porque elas se discernem espiritualmente. Mas o que é espiritual, discerne bem tudo, e de ninguém é discernido. Quer dizer, não tem ninguém querendo fazer a tua cabeça tirar a tua fé, porque você é uma pessoa espiritual. Tem a pessoa natural, não significa que o natural é pecador, faz coisa errada. Não, só que ele está no natural. Não é que ele adultera, fuma, bebe, se prostitui, não, ele está no natural, é uma pessoa no natural. O homem natural não compreende as coisas de Deus, não adianta. Agora você vai se aprofundando com Deus. Irmãos, Ele começa a fazer você entender cada coisa. Ele começa a fazer você compreender. Porque se existe a psicologia, a inteligência da psicologia, foi Deus que deu essa inteligência. Se existe uma inteligência para algo que é feito, foi Deus que deu. Se hoje você segura um computador na mão e esse computador... Ele tem, por exemplo, um smartphone, né? Você segura o smartphone na mão. A memória desse smartphone, né? Porque as pessoas procuram um aparelho por causa da memória, né? A rapidez, né? Com que ele processa, né? Eu não conheço muito dessa área, não posso me aprofundar mais, senão a pessoa vai falar, esse cara está falando bobagem. Mas a maneira, né? Com que o processador, a maneira rápida que ocorre. Quem foi que deu a inteligência para o homem, pessoal? Foi Deus. O homem pega um foguete e foi para a Lua. Agora está indo para Marte. Quem é que deu a sabedoria para o homem, pessoal? Foi Deus. Agora, como é que ele vai dar para você? Você tem que ser, descruzar o braço. Tem que falar, meu Deus, eu preciso do Senhor, eu necessito. Eu lembro de um empresário que ele ouviu uma mensagem e ele falou, não vai ter mais crise. Para mim não vai ter mais crise, ele tomou essa decisão. As pessoas acharam até que ele era arrogante. Irmãos, a empresa dele está uma bênção, porque ele tomou a decisão. Mas agora vai falar com ele. É todo dia, meu irmão, na presença de Deus. É todo dia, Jesus, faço ou não faço? Compro ou não compro? Vendo ou não vendo? É tempo com Deus. Ele falou aqui, ó. Ele falou, o homem natural não compreende as coisas do Espírito, porque ele parece loucura e não pode entendê-las, porque elas se discernem espiritualmente. Tem coisa que só vai se discernir espiritualmente. Falei para você, cheguei aqui, quando eu cheguei, aproveitei, estava no hotel, minha família não tinha vindo ainda, saudade, né, que dava, minha filhinha era uma bebezinha, hoje ela tem 7 anos, quando eu cheguei aqui era uma bebê. Aí eu falei, eu preciso ir sozinho, porque eu não sei nem como é que é, como é que eu vou chegar lá com a turma toda? Minha família é grande, meu irmão, minha família, se não tiver um caminhão, não cabe todo mundo, não. O pessoal chama eu e minha família para comer, é melhor, se é mais barato, me dá uma roupa. Né? Aí eu cheguei, e pá, o que eu fiz? Eu peguei 3 dias, irmão. Não falei para a igreja, não. Ninguém sabia. Fiquei 3 dias. Falei, só vou beber água. Só vou beber água. Eu quero entender que mistério que é esse aqui. Quero entender o que é esse mistério aqui. O que está acontecendo? O que é o quê? Quem quer de quem? Eu quero que o Senhor me ensina. Porque
Eu tô um negócio, o pessoal fala, vai ficar 6 meses, esse cara não vai durar 6 meses aqui. Eu falo, mas por quê? Não fez nada para ninguém? Por que? Por que essa hostilidade? O que está acontecendo? Um povo tão dócil, um povo tão bom, porque graças a Deus fui muito bem recebido. Se eu falar que eu fui mal recebido em Nimeira, eu seria um pecador. Fui recebido de uma maneira maravilhosa e tudo mais, mas 3 dias ali, só com água. Rapaz, você não teve fome? Eu não vou perguntar para o meu corpo se ele estava com fome, porque 3 dias. Aí no terceiro dia fui comer uma sopa, falei, agora sim, agora vamos lá, vamos, o jejum, tem casta que só sai com jejum e oração. Não adianta, não sai sem. Tem que se consagrar, você tem que falar. As coisas de Deus, elas se discernem espiritualmente. Elas se discernem espiritualmente, as coisas de Deus. Você tem que entender. Não adianta você ficar reclamando, você ficar murmurando. Você tem que descruzar os braços e espiritualmente você tem que ser um valente. Eu estou te ajudando a ser um dos 300 valentes. Você tem que querer. É, pastor, aí é que está, aí é que está, aí é que está. É aquele que vem de manhã, passa na igreja, depois vai trabalhar, ou vem à tarde, ou vem à noite, mas ele quer ser um valente, ela quer ser uma valente. Vamos terminar em Gálatas? Vamos terminar. Gálatas 6. Dependendo do desafio, ah, pastor, mas Deus, ele é graça. É, mas essa graça tem que entrar em você, senão você não vai crer. Gálatas capítulo 6. Fica com ele, você vai ver. Ô pastor, eu vou começar a ter uma vida mais com o pai e tudo mais. Depois você vai me contar a diferença. Fazer umas consagrações. Vou comprar uma Bíblia, pastor. Vou começar a riscar as coisas que Deus fala comigo. Vou ter um caderninho do lado. Eu vou anotar tudo. Você vai ver a diferença. Quantas vezes eu ia para a igreja, eu anotava tudo. Agora tem o celular, né? Que nem ontem mesmo. O pastor já me deu uma mensagem, o missionário deu uma mensagem. Eu estou com uma parte assim nas minhas anotações de tudo que eles falaram. Depois Deus me dá um resumo, me leva para um outro versículo, me leva para uma outra palavra. Mas para isso você precisa estar o quê? Sensível ao Espírito Santo. O que é espírito, o que é carne, é carne. Olha o Gálatas 6, versículo 7. Olha o que ele diz aí, ó. Não erreis, Deus não se deixa escarnecer, porque tudo que o homem semear, isso também o quê? O que está escrito aí? Você já deve ter ouvido até a tua tia falar isso, a tua avó, o teu pai, o teu amigo, o teu professor. Meu amigo, o que o homem planta, ele já ouviu isso. Eu nem conhecia a Bíblia, eu já ouvia isso. Né? E é uma coisa interessante, né? É, o que aconteceu, né? Eu e meu irmão, a gente era pequeno, não lembro quantos anos a gente tinha. A gente nunca tinha ido no cinema. Aí o meu pai falou assim, ó, eu vou levar vocês dois no cinema. Né? E eu fui um menino assim criado que meu pai queria levar e depois queria buscar, às vezes ia nos bailes, minha mãe queria ir, eu morria de vergonha. Eu falo, mãe, me deixa na esquina, mas a senhora vai chegar. Não, eu quero falar, e quem que é o dono da casa aí? Que você tem esse baile aí mesmo? E às vezes, quando eu via que não ia ter, eu nem levava minha mãe, que eu falo, o negócio vai ser, ela vai ver que é furada, né? Eu falo, não, então eu não vou. Eu gostava de ir lá e ver. Daí meu pai falou, vou levar vocês no cinema. Aí nós fomos. Quem conhece o Ipiranga, tinha um cine chamado Cine Maracanã, né? Aí meu pai levou a gente no Cine Maracanã. Essa é a primeira vez que foi entrar no cinema. A hora que eu e meu irmão, a gente estava, meu pai falou, ó, vocês vão ficar aqui, vocês vão assistir o filme, vocês esperam quando terminar o filme, papai conhece todo mundo aqui, conhece o pessoal, fica esperando aqui que o papai vai buscar. Eu falei, tá bom, pai. Pá, nós então, que filme você acha que a gente assistiu? A hora que eu olhei lá, Sansão e Dalila. Sansão e Dalila. Meu pai nunca tinha ido na igreja, meu pai não gostava de pastor, nem gostava de padre. Além de não gostar, ele odiava, né? Padre e pastor. Né? Não gostava de religião. Macumbeiro, então, nem se fala. Por que ele levou a gente para assistir Sansão e Dalila? Porque ele perguntou para todo mundo, eu quero um filme bom, um filme que meus filhos vão ver e tudo mais. E pá, daí se vê que o cara falou, está passando Sansão e Dalila, é da Bíblia. Aí meu pai, eu e meu irmão assistindo filme bíblico com...
com aquela... aquilo, irmão, pode ter sido uma semente que Deus plantou no nosso coração. Porque hoje eu me lembro. Eu até vou perguntar para o meu irmão se ele se lembra. Né? Aquilo foi uma semente, né? Agora, aquilo surtiu efeito? Teve algumas atitudes que eu vim tomar só quando me entreguei a Jesus. Tem gente, irmão, que já teve tantas oportunidades na vida, só que a pessoa ela não descruzou o braço no mundo espiritual. De Deus não se zomba, irmão. Tudo que o homem planta, ele colhe. Você está magoado com alguém, irmão? Você quer fazer mal para alguém? Você vai colher isso aí. Você perdoou, você vai colher isso aí. Se você perdoa, você vai colher. Você fica vendo. A pessoa tem um mês com envelope de Santa Ceia. Ah, eu não tenho. Tudo bem, não tem. Mas nada. Nada. Nada, não tem. 30 dias você fica com envelope, você não tem nada, nem um real, dois, três, cinco, dez, vinte, nada. Nada, você tem nada. Ah, não tenho. Depois passa pela porta, quer ganhar 10 mil, 20 mil, 30 mil. Para Deus fala que não tem 10 reais. Tem 15 reais. Né? Sei quanto está, vamos colocar. Tem lugar que o litro de gasolina está o quê? 4 reais? 5 reais? Tem lugar que está 4, né? 3,5. Vamos colocar 3 para arredondar. Né? Quantos litros de gasolina você põe no teu carro? Ô pastor, mas 20 reais... é muito dinheiro. Coloca 20 reais no teu tanque, me fala depois até onde você conseguiu chegar. Aí você vai pedir perdão para Deus, você vai falar, Jesus, eu não quis dar 20 reais de oferta, porque eu falei que era muito dinheiro. Eu coloquei 20 reais de gasolina, de álcool, eu fui até que esquina, tive que colocar de novo. Tem que parar de se enganar, irmão. Quer dizer, agora, pega a história de quem prosperou. Eu duvido que não resvale oferta na vida da pessoa, irmão, eu duvido que não resvale um testemunho de oferta na vida de quem prosperou, de dizimista e ofertante, eu duvido. Pega uma pessoa que fala, eu prosperei com Deus, duvido que a pessoa não resvale dízimo e oferta no testemunho dela. Mas não tenho, o que eu vou fazer? Vou me virar? Se me virar do avesso, não cai uma moeda. É porque não é ofertante. É porque não é dizimista. Eu não estou falando isso para poder tirar o seu dinheiro, porque tem gente me assistindo que eu não vou nunca conhecer pessoalmente. A pessoa vai lá na igreja que ela congrega, vai levar lá o dízimo, vai levar a oferta. Agora, por que a pessoa não tem? Porque ela não descruza os braços. Ela acha sempre que ela é a menorzinha, que ela nunca tem, que ela nunca pode, que ela não sei o quê. Que é... E assim foi. Sempre quando ela vai no aniversário, ela nunca levou um presente para o aniversariante. Quando ela vai no casamento, ela nunca deu um presente para quem vai casar. Ela sempre foi assim. Ela sempre foi assim. Ela sempre quer parecer a coitadinha, a pobrezinha. Eu lembro que a gente era assim. A gente era assim. Tinha parente que queria chamar a gente para a festa, sabe para quê? Para a gente comer. Fala, chama eles, porque assim eles comem, coitadinho. Por quê? Porque a gente tinha cara de coitadinho. A gente tinha, a pessoa olhava, tinha cara de coitadinho. Então chama os coitadinhos, pelo menos eles comem, coitadinho. E a gente cresceu assim. Só que, a hora que eu conheci Jesus, eu entendi que o meu pai era dono do ouro e da prata. Aí as coisas mudaram. Irmão, se não descruzar o braço, no mundo espiritual, você não vai alcançar uma plenitude que Deus quer que você alcance. Mas vai depender de você. Ele não diz, fica com o Salmo 128, né? O versículo 2, vamos já terminar. Né? Salmo 128, 2, você vai marcar aí na tua Bíblia. 128, 2. Também você saiu da sua casa com esse frio. Se eu pregar 15 minutos sem ir embora também, não valeu nem a pena o frio, né? 128, 2, pois comerás do trabalho das tuas mãos e feliz serás e te irá bem. Meu irmão, se eu sei que eu vou comer do trabalho da minha mão, se eu ficar dormindo até meio-dia, uma hora da tarde, a não ser se eu trabalhar à noite, né? Aí é diferente, eu já trabalhei. Às vezes você vê o cara dormindo 2 horas da tarde, mas trabalhou a noite toda. Aí é diferente. Agora, se eu não estiver fazendo nada,
Você pode ter certeza. O mundo espiritual é igualzinho. Se você não se mexer espiritualmente, você vai ver pouco de Deus na tua vida e vai ter pouco testemunho para poder contar. Amém? Vamos nos colocar em pé e vamos orar. Tem o homem natural e o homem espiritual. Você tem que decidir qual você quer ser, né? E às vezes a pessoa ela vai, né, porque ela quer algo rápido, né? Aí chega lá, né, o médico: ah, doutor, eu quero emagrecer. Aí ele vai dar um remédio para a pessoa emagrece. Só que ela não mudou de vida, né? Ela não mudou de vida. Ela está emagrecendo para voltar a comer, né? Ela não mudou de vida. Então a tendência natural é essa pessoa voltar a engordar, porque ela não mudou de vida, né? Mas por que ela não mudou de vida? Porque ela quis aquele remedinho que resolve rápido, né? Resolve rápido a vida dela. As coisas não são assim, irmão. As coisas de Deus, você tem que aprender a andar com Deus. Você vai aprendendo a colocar em primeiro lugar na tua vida. Você fala: não, tem as primícias, esse aqui é do meu Deus. Esse aqui é do meu Senhor. Eu preciso do meu Deus. Ah, vai acontecer alguma coisa? Vai diante de Deus. Já aconteceu? Vai diante de Deus. Está acontecendo? Vai diante de Deus. Chega lá e conversa com Ele. Abre o coração. E lembra, você vai comer do fruto da tua mão, daquilo que você realmente for fazer. Ô pastor, eu estava em casa essa semana, peguei minha Bíblia. Pastor, tem um quintal ali, tem um quintalzinho, tem um canto lá no meu apartamento. Vocês não tem quintal, mas tem um cantinho. Ah, pastor, foi lá mesmo. Abri meu coração, fiquei sentado naquela cadeira, sabe, pastor? Na presença de Deus. Você vai ver se você não vai colher isso aí. Sabe por quê? Porque Jesus falou para o Natanael: Natanael, eu vi você debaixo da figueira. Eu vi você. O Natanael olhou. Ele estranhou, porque Jesus veio debaixo da figueira. Você acha que Jesus não vê a gente, não? Você acha que a hora que eu paro de pregar, Jesus não me vê? Só aqui, quando eu estou aqui, né? Não, é uma hora que eu desço do altar, que eu tenho que ser cristão, porque aqui em cima é mais fácil, né? A hora que você sai por aquela porta ali, que Deus olha você, que Deus vê você. Você olha. Se você tivesse hoje um prêmio para receber, esse prêmio que você ia receber é pelo tempo que você ficou com Deus. Que prêmio que você receberia? Ô pastor, eu tenho ficado com o Pai, eu amo ficar com o Pai. Descruza o braço, irmão. Você é homem de Deus, você é mulher de Deus, descruza o braço. Queira Jesus, queira Deus, deixa os parentes que não querem, os amigos que não querem, deixa eles terem a vida deles. Você é homem de Deus, você é mulher de Deus, descruza teu braço. Queira Jesus, queira Deus, se entrega, mergulha. Depois você vai me contar. Você vai ver que a Santa Ceia que vem, você já vai chegar aqui diferente. Você vai ver que você já vai se preparar, você vai vir no óleo, na unção, em nome de Jesus. Você deixar do jeito que está. Tem gente que, se não tiver carona, não vem para a igreja, não, irmão. Ah, mas o fulano não passou. Não, não passou, vai você. Ah, não dá, é complicado, né? Não, irmão, nós vamos orar hoje. No mundo espiritual é diferente. Eu dei vários exemplos do dia a dia. Você tem que levar para o mundo espiritual. Descruzar o braço e falar: meu Deus, eu vou servir ao Senhor com alegria. Amém. Vamos orar. Pai, meu Deus, tudo que a pessoa plantar, Pai, ela vai colher. Meu Deus, aquela viúva pobre, ela podia se colocar na situação de viúva pobre, porque é assim no natural. O pobre gosta de se colocar no lugar do pobre. E até
para conseguir algo a mais, ela poderia até se vitimar. Dizer, olha, estão pedindo oferta, aquele tem ouro, o outro também tem, eu não tenho nada e não vou levar nada. Eu só tenho essa moedinha e vou guardar essa moedinha para mim, porque eu tenho que pensar em mim. Mas ela pegou, descruzou os seus braços e levou a moedinha no altar. Pai, até hoje nós falamos dela, Pai. Até hoje nós falamos de alguém que descruzou os braços. Até hoje nós falamos de Moisés, que chegou para o faraó e foi dar o recado de Deus e disse, olha, eu vim aqui falar para você deixar o povo sair. E ele descruzou o braço e ele foi fazer o que precisava fazer. Até hoje falamos de Josué e Caleb, que subiram animosamente dizendo, olha, essa terra é nossa. Oh Pai, há inimigos espirituais e eles têm que ser tirados, Pai. E há demônios que só saem com jejum e com oração. Ah, meu Deus, tem luta que é rápida, mas tem luta que demora, Pai. Oh, meu Deus querido, mas é o Teu poder, meu Pai. É o Teu poder que age, meu Pai, na nossa vida. Em o nome de Jesus, Pai. E eu como ministro do Teu Evangelho. Oh, meu Pai querido, eu quero. Eu quero aproveitar esse momento, Pai, e clamar ao Senhor que seja derramada a unção sobre esse homem, a unção sobre esta mulher. Isso, decida ser um homem ungido, decida ser uma mulher ungida, uma pessoa com o óleo de Deus, uma pessoa com o poder de Deus, uma pessoa que vai ter prazer nas coisas de Deus. Oh, meu Pai querido, o Senhor diz que a unção, ela quebra todo jugo, Pai, toda maldição, meu Pai. Oh, meu Deus querido. Oh, Pai, Neemias chegou para o rei e disse, o meu povo está com a sua terra destruída, eu preciso ir lá e reconstruir aqueles muros. Ah, meu Deus querido, ele poderia ficar vivendo o dia a dia dele normal, mas ele mudou a sua rotina. Oh, meu Pai querido, eu estou dizendo, Pai, que no mundo espiritual, tudo pode mudar de um minuto para o outro, porque o Senhor diz que um dia para o Senhor é como mil anos, Pai. O Senhor pode mudar, o Senhor pode transformar, mas tudo isso, meu Deus, tem que ser através da fé. Oh, meu Deus querido, sem fé é impossível agradar ao Senhor, meu Pai. Aleluia, Jesus. Oh, grandes coisas fez e vai continuar fazendo em mim, porque ele não mudou e vai permanecer assim. Quem é que pode fazê-lo voltar? Tudo que ele quer, ele vai fazer. Pode acreditar, pois ele tem um plano e este vai executar e cumprirá em nossas vidas o que quer, ele fará. Vai fazer. Deus que prometeu é fiel para cumprir.
você tem que acreditar. Vai fazer. Passa terra, céu e mar, e o que ele disse ficará. E quando nele acreditar, você vai ver que ele cumpre a promessa que ele fez pelo que crê. Vai fazer, pois o Deus que prometeu é fiel para cumprir. Que ele quer, ninguém pode mudar. Só um pouquinho de tempo, você tem que acreditar. Vai fazer. Pai, o Senhor nos deu um entendimento sobre a fé. Ora, a fé é o firme fundamento das coisas que se espera e a prova daquilo que não se vê. Porque por ela, os antigos alcançaram testemunho. Pela fé entendemos que os mundos, pela palavra de Deus, foram criados. De maneira que aquilo que se vê não foi feito do que é aparente. Pela fé, Abel ofereceu a Deus maior sacrifício do que Caim, pelo qual alcançou testemunho de que era justo, dando a Deus testemunho dos seus dons, e por ela, depois de morto, ainda fala. Pela fé, Enoque foi trasladado para não ver a morte, e não foi achado porque Deus o trasladara, visto como antes da sua trasladação, alcançou testemunho de que agradara a Deus. Ora, sem fé é impossível agradar-lhe, porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que ele existe e que é galardoador dos que o buscam. Pela fé, Noé, divinamente avisado das coisas que ainda não se viam, temeu e, para a salvação da sua família, preparou a arca pela qual condenou o mundo e foi feito herdeiro da justiça, que é segundo a fé. Pela fé, Abraão, sendo chamado, obedeceu, indo para um lugar que havia de receber por herança, e saiu sem saber para onde ia. Pela fé, habitou na terra da promessa, como em terra alheia, morando em cabanas com Isaac e Jacó, herdeiros com ele da mesma promessa. Porque esperava a cidade que tem fundamentos, da qual artífice e construtor é Deus. Pela fé também a mesma Sara recebeu a virtude de conceber e deu à luz já fora da idade, porquanto teve por fiel aquele que lhe tinha prometido. Pelo que também de um a esse já amortecido descenderam também em multidão, como as estrelas do céu e como a areia inumerável que está na praia do mar. Todos esses morreram na fé, sem terem recebido as promessas, mas vendo-as de longe, crendo nelas e abraçando-as, confessaram que eram estrangeiros e peregrinos na terra. Porque os que dizem claramente mostram que buscam uma pátria. Oh Senhor, foi tudo pela fé, Senhor. É tudo pela fé, Pai. Oh, eu quero ver, meu Pai. Eu oro para que esse homem seja um homem de fé. Eu oro para que esta mulher seja uma mulher de fé. E não há, meu Deus, quem impeça a unção de ser derramada nessa vida. Não há quem impeça os planos que o Senhor tem para essa pessoa, Pai. Vai fazer, pois o Deus que prometeu é fiel para cumprir. O que ele quer, ninguém pode mudar. Só um pouquinho de tempo, você tem que acreditar. Vai fazer. Passa a terra, céu.
acreditar, você vai ver. Isso, levante as suas mãos. Que Ele cumpre as promessas que Ele fez. Isso. Para o que crê. Creia, toma posse. Oh. Vai fazer, pois o Deus que prometeu é fiel para cumprir. O que Ele quer, ninguém pode mudar. Só um pouquinho de tempo, você tem que acreditar. Vai fazer. Vamos aplaudir bem forte ao nosso Deus. Glória a Deus. Amém. Vamos sentar. Foi bom ter vindo aqui hoje? Eu também estou muito feliz em estar aqui hoje, em nome de Jesus. Isso é maravilhoso. Você vê o que as pessoas, elas não gostam de escutar que depende delas.